que o canguru faz, mano? Eu acho que dentro de uma relação paternal, o canguru ele tem uma funcionalidade ideal para que a reprodução da espécie seja continuada e entendida dentro de um processo reprodutório. É muito importante pensar sobre o acúmulo e o resguardo que há na função da bolsa do canguru, porque ela enlaça a cria e ela tem uma proteção não só paternal, mas também social dentro de um progresso da espécie. Então, assim, a relação do canguru e a função do canguru fêmea é absurda. Caralho. Mas e ações assim? O que ele faz de ações? Tipo, come, bebe. Ah, ele pula.